Santa, nós celebramos, vivemos os mistérios centrais da nossa fé, os mistérios da paixão, morte e ressurreição do Senhor. Então, estar com Jesus, caminhar com Jesus, nós que desde o início da quaresma estamos com Ele, subindo para Jerusalém, nos preparando para viver esse tríduo pascal que começou ontem com a Santa Ceia e que atingirá o seu ponto mais alto na Vigília Pascal, né, onde nós celebramos e vivemos o mistério da ressurreição de Cristo, Cristo que inaugurou para nós uma vida nova. Então, para nós, preparar este retiro é motivo de grande alegria e de grande graça, porque o nosso desejo é estar como igreja, com todos os batizados, com os sacerdotes, com a Arquidiocese de São Luís, vivendo os mistérios centrais da nossa fé. Quantas pessoas em média participam? Olhe, mais ou menos nos 3 dias de retiro, umas 500 pessoas passam pela nossa casa e pelo retiro, porque nós temos momentos de pregação, né, durante a manhã, e nos momentos dos atos litúrgicos, como foi ontem a missa da Ceia do Senhor, né, missa em que o Senhor, ele cria os mistérios centrais da nossa fé. Então, passam mais ou menos umas 500 pessoas por esses 3 dias de retiro, porque nós temos, né, nós celebramos momentos de pregação na parte da manhã, como foi hoje. No tríduo pascal, nós começamos ontem com a missa da Ceia do Senhor. Hoje, nós celebramos a paixão de Cristo, agora às 3 horas, horário em que Jesus morre na cruz. Amanhã nós temos também retiro pela manhã, pregações, motivações, momentos de oração. E aí nós, à noite, estaremos reunidos novamente aqui para celebrarmos a Vigília Pascal. Pecado transmitiu a todos. Concedei que nos tornemos semelhantes aos vossos filhos, e assim como trouxemos pela natureza a imagem do homem terreno, possamos trazer pela graça a imagem do homem novo, por Cristo nosso Senhor. Amém.